Taque Dormioco, versão brasileira Cine Castro, Rio de Janeiro e São Paulo. Se tivessem me avisado, eu teria levado o trabalho até vocês. Ouçam isso! Se chegarem atrasados outra vez, estão despedidos! Vão trabalhar! Naquela noite... Ora essa! Isso foi acontecer logo hoje! Vamos ver que o chefe disse. Se chegarmos atrasados, perderemos o emprego. Thank you.
Mas que temporal! Por enquanto é só, pessoal. Tchau!